Cristiano, como é que é? Não. Tá com o irmão? Tô suave, pai, tô suave, né? Cadê os moleques? Cadê os moleques? Tá só você por aqui? Ah, tô sozinho aqui, os caras me abandonaram. E o KM, gente? KM, eu vi o KM lá postando lá que tá pegando mina até umas horas. Mentira, Danilo, o cara só tem pera, mano. Será, mano? Nossa, só tem pera, cara. Acho que não, acho que tá pegando. Você viu essa foto que ele soltou no feed lá? Ah, cê mano, é louco, cê é louco. Essa morena aí, certo? Então, se não tiver batendo na carne dela, ele é besta, parça. Só tá empirando. Tá não, mano. Parceiro. O moleque é desenrolado. Será? Eu confio nele, moleque. Você confia nele? Oxi. Eu não confio, não. Moleque eu é predador. Com ele, parceiro. E seu irmão tá predador com o Serjão lá dentro dos bueiros? Ah, ele tá, né, mano? Trampando muito lá no Brasão, lá limpando vitrine lá. É? Caraca, mano, vi ela tá com a mão. Não, morte, olha o Sonic ali. Encostando aí, pra ver qual que é a fita dele. Ô, bigode, cara, esse bigode fininho. Ah, tá suave, mano. Diferenciado, não tá não? Diferenciado. Mano, parece que é ótimo, cara. Só parece que é uma boa. Vocês é muito igual, mano. Vocês nasceu da mesma placenta. Tá fazendo o que aqui vocês, cara? Tá lógico, né? Fazendo o que aqui, fofocando, fazendo o que aqui, mano? Tava aqui falando do KM. KM, vixi, mano, os caras. O KM só tem peras, mano. Falou assim, mano, será que ele tá pegador daquele jeito que todo mundo fala, que tá lá no que você acha? Tá lá no feed? Ah, mano, eu tava vendo lá no Instagram dele. O tá representando, né? Cada ele dia tá uma, que não tá, mano, tá representando pra mim. Pra mim, tá. Tem pera. Você é louco, doidão? O KM é monstro, doido. Cada dia uma. Tá mirando foto de Barazeira, doidão. Vejo isso. Você vai ver, a mina vai chegar aqui e vai falar que não ficou com ele. Sério? Amiga, faz uma semana que eu tô marcando de ver o KM. E nunca dá certo, eu já falei que ia pagar o meu pra ele vir. Ele não quis vir, sempre enrola pra... Sempre enrola, sempre fala alguma coisa pra vir e nunca vem. Já falei pra ele que ia buscar ele. Já falei pra ele vir. Faz um mês que eu marco dele vir lá em casa pra gente ficar, né? E você acha que ele vem? Eu já tô nervosa com ele. Esse KM só me enrola, só me enrola. E ele fala que pega um monte e até hoje não vai me pegar. Caraca, meu parceiro. Hoje eu vou amassar, irmão. Hoje eu vou amassar cinco. O pai é garanhão, mano. Você é louco, apesar que essa semana eu marco com as minas tudo e depois eu acabo dormindo, parça. Jogando FF, mano, tu tem que escolher. Mina ou FF? FF ou mina? Eis a questão. Nossa, morena, parça. Você é louco, já tem um mês que eu tô marcando de amassar ela e sempre acabo dormindo, parça. Mas hoje eu vou pegar ela, parça, de jeito. E aí, bombom? Oxi! Vale, meu amor. Caraca, que acontece, dá uma voltinha aí. Que isso, hein? Só levantar pra cima, jogar pro lado e vapo? Tá sem nada? Então, sem nada. Eu te falar, hoje eu vou acabar com a sua vida. Hoje eu vou morder esse bife aí. Não, mas você só sabe falar? Não, hoje eu vou te mostrar, tá ligado? Hoje eu vou te mostrar que o pai vai catucar nesse pandeiro, hein, mano? Você é louco, hein? Será que você na escola de samba, mas já tá dando aula, hein? Depois eu te ligo, tá bom? Tá bom. Beijão, hein? Vai ligar. Caraca, mesmo, mano. Hoje eu vou ver esse diabinho aí, hein? Então, amiga, já tem um ano que eu tô esperando o KM vir aqui me ver. Já tentei de tudo, já mandei mensagem, ele só me enrola. Tô esperando até agora e nada dele. Cê é louco? Já tô um ano sem dar uma transada esperando esse cara e nada dele. Cê é louco? Ainda mais não, amiga. Cansada já de esperar o KM e nada. Só me enrola esse cara. E aí, bebê? Tá falando Olha de mim? Olha só. Aí. Caraca, acontece, que hein? Isso, hein, mano? Hoje não é Natal, mas você merece um peru, hein? Caraca, que isso? Toda de vermelho? Hoje eu tô. Até... Tá sem nada? Tô sem nada. Caraca, mano, um ano que eu te enrolo, né, mano? Um ano. Mas aí, esse carro aqui é seu? É. Vamos lá pro fundão? Vamos lá, então. Tirar seu atraso de um ano, minha vida. Quero ver, então. Você vai vir, mano. Eita, bagaceira, já entra aí, ó. Entra que é hoje. Mas, ó, você vai ver que valeu a pena esperar um ano, hein? Então tá bom, vai então. Ver que valeu a pena, hein? Eita, nós. Já faz aquele jeitão. E é o que eu tô sentindo. Que isso? Senhor. Mas calma aí, vida. Nossa, tem uma partida ranqueada agora de Sério? FF. Ó, a noite eu vou aí e te dou um trato, tá bom? É tá bom, é então vou esperar, aí, hein? Vou esperar. E aí, meus parceiros? Tô atrasado. Cheiro. Não, tô atrasado pra partida de FF, mano. Ranqueada, pelo menos. Ranqueada, entra lá, parça. Tá faltando mais 3 pessoas aqui, é um time aleatório que nós vamos montar. Oxe, mas... Sério? Mas papo reto, calma aí. Achei que você tava pegando umas minas agora. Ah, a partida foi adiada pra daqui a pouco. Calma aí. Demorou, Serol. Demorou, Nobru. Já nós entra aí, parça. Dá um salve. É doido ele. Aí, tava pegando umas minas. Olha as duas minas aqui que tá pra amassada. Mentira. Sério, deixa eu ver. É que agora tava na responsa, parça.
casa, mas nossa, tá marcado pra hoje à noite. Hoje à noite eu vou tacar o peru. Eu falei que ele era zica. Vou tacar o peru. Eu falei que ele era zica, você não quis acreditar, irmão, filho. Vou tacar o peru. Mas ainda continua falando, cara, falando que ele é tempera. Tempera o quê? É monstro, filho. Mas, elas que brotam. Elas que brotam. Uma tá um ano e outra tá um mês. Sem dar bitoca, esperando ele. Leva eu, irmão. Não é por nada, não. As minas voltou a ser pura, irmão. Pureza, irmão. Leva eu. Os quê? Caramba, vocês é bem pra caramba. Não, não é que vocês não vão achar homem bonito também, meu parceiro. Mas vocês é feio mesmo. Mas é o rico. Quer levar nós, pai. Ele vai temperado, né? Não vai pegar, você vai ver. Mas é o quê? Irmão, você acha que eu não vou pegar? Vamos apostar quanto que eu pego? Mano, apostar quanto? Seu salário. Seu pescoço? Você é louco, é maior que aquele pote. Não vai apostar, não, vai pegar, mano. Aí, parça, na moral, a partida vai estar tendo lá, depois eu volto aí. Me paga depois, tá? Será que vai pegar, mano? Nossa, eu não acredito mais, meu. Um mês sem transar. O primeiro que aparecer, ó, esquece. Já vou pegar. E é sobre isso. Caramba, novinho, que gato você é, hein? Ô, vem, morena. Tá indo pra onde? Casa, posso? Não, agora? Como não? Você é louco, um ano esperando esse cara, desista. Nossa, e aí, bebê? Fazendo o que, bebê, aqui? Tava esperando um cara, mas ele só me enrola. Rolou, então vamos ali, bebê, estourei. Vamos ser felizes ali comigo. Vamos. Aí, KM, brigadão, tempera da quebrada, ó. Fica gata, filho, tá, você temperou e o pai que pegou. Alô, KM! Valeu por ter temperado! Esquece, vou degustar agora! Esquece! Vamos beber! Caraca, já é meia-noite, uma hora. Ixi, mano! Não tinha mensagem aqui no grupo! Caô, mano! Os caras pegou as minas aqui. Nossa, parça! Que. Ah, mano, ele fala que é amigo, parça. Eu não comi nenhuma das minas. Você tá louco? Eu não fiquei com nenhuma delas. Os caras arrebentou. Olha lá. Ah, parça. Ah, tá suave, tem outras. Opa, e essa outra aqui, lindona. Oxe, 3 anos que eu não... Ah, pá, vou dar um salve nela. É hoje, gatona, daqui a pouco. Ah, daqui a pouco tem o quê? Tem partida de FF, mas depois eu vou, tá? Vai, 3, 2, 1, pode ir. Ô, meu parceiro, como é que é? Não, volta de novo. Vai. Alô, KM, valeu por ter você ter temperado, esquece. Hoje ela é minha, esquece. Tipo assim, aí no carro dá pra abrir aqui, ó. Aí faz a entrada pro carro. Você travou. Vai. Alô, KM, como eu tô, valeu por você ter... Esquece.